Olá família, hoje o vídeo vai ser curto. Achado não é roubado? Bem, como se trata da área jurídica, vamos ver se achado não é roubado. Logo após a vinheta. Vamos lá. Bem, é o que sempre perguntamos e falamos, né? Achado não é roubado. Mas vamos ver o que é que diz o Código Penal. Achado não é roubado, depende, pessoal. Eu vou explicar para vocês o mais breve possível, tá? Na área jurídica sempre tem será, nós nunca podemos ter certeza. Né? De acordo com o Código Penal, você achar uma coisa, um celular, uma caneta que seja na rua, em um banco de praça, dentro de um metrô, do ônibus, não importa. Você achar, realmente não é roubado. Esse ato de você se apropriar não é um ato criminoso, não é roubado. Mas tem um porém. Quando você acha alguma coisa e se apropria, por mais de 15 dias desse patrimônio, desse objeto de alguém, passa a ser sim uma infração penal. No momento que você achou, entenda, o patrimônio de alguém e levou com você, aí não é crime, mas depois de 15 dias passa a ser infração penal, sim. É o que diz o Código Penal no seu artigo 169. Tá? Basta você ir lá e ver. Por quê? Aí caracteriza o crime de apropriação de coisa alheia. Você pode estar perguntando, mas doutor Vitor, mas eu não sei quem é o dono. A lei ela é bem clara. Você achou alguma coisa, você tem 15 dias para encontrar, localizar o proprietário, o verdadeiro proprietário ou o possuidor, que são duas coisas diferentes. 15 dias você não encontrou nem o possuidor, nem o proprietário. Você tem que levar esse objeto, esse patrimônio, até uma delegacia e comunicar ao escrivão, ao delegado: olha, doutor, encontrei essa caneta, encontrei esse celular em determinado local e já tem 15 dias não consegui localizar o proprietário ou o possuidor. Essa é a forma correta de se agir segundo o código, o nosso código. Então, quando alguém perguntar ou falar para você, ou afirmar para você em bate-papo, em uma conversa entre amigos, dizer: olha, eu achei isso aqui. Que, e falar: olha, achado não é roubado. Aí você pode falar para esse seu amigo ou sua amiga: depende. Quantos dias faz que você achou? Você localizou, procurou o proprietário ou o possuidor? Não. Tem quantos dias? Já tem 16 dias hoje. Passa assim. Se é uma infração penal de apropriação de coisa alheia. Tá bom, pessoal? O vídeo de hoje prometi para você e é só isso mesmo por hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que, se você que não é inscrito no canal, se inscreva. E se não deu like, também dá seu like aí. Amanhã estarei aqui, se Deus quiser, para trazer outro tema para vocês da área jurídica. Falou? Fui, um beijo no coração de cada um. Tchau e até amanhã.